Você já parou para se perguntar o que aconteceu com os veículos, carros e motos dos integrantes dos Mamonas Assassinas? Se sim, continue nesse vídeo que iremos te contar o que aconteceu com os veículos. Começando pelo Júlio. O Júlio já desfilava aí pelas ruas de Guarulhos aí em 1996 com um lindo 3000 GT preto. Carro que nos dias de hoje, infelizmente, não sabemos o paradeiro. Já o Sérgio aí tinha aí nada mais nada menos que uma Dodge Ram 1995. E além de uma Dodge Ram, ele tinha também um Mustang. Essa Dodge Ram aí foi comprada 0 km. Uma Dodge Ram foi comprada 0 km aí. E ele tinha também um Ford Mustang aí. Já o Dinho desfilava aí igual o Júlio. O Júlio tinha um 3000 GT preto e o Dinho tinha um 3000 GT branco. Além desse 3000 GT branco, o Dinho também possuía uma Kawasaki, isso mesmo, um modelo de esportiva aí da Kawasaki. Infelizmente aí, esse 3000 GT que possuía o Dinho após a sua morte, foi vendido, né? O pai do Dinho vendeu esse 3000 GT que possuía ele, que por sinal, até nos dias de hoje ainda se encontra no nome dele, foi vendido para um ator da Globo. Não sabemos o motivo aí que o proprietário desse veículo aí que comprou acabou deixando ele por um longo tempo aí, ficando meio que abandonado, né? Meio que, não sei, talvez pelo fato das peças ser extremamente aí difícil e cara, né? Então o veículo ficou um bastante tempo aí abandonado assim, né? Ultrapassando já mais de 120 mil reais aí de dívidas com IPVA, licenciamento, seguro obrigatório. Hoje esse veículo aí, pelo que a gente pesquisou aí, ele se encontra com um novo dono aí. Esse novo proprietário dele é da cidade de Guarulhos e está com o veículo aí. E segundo ele, o proprietário desse veículo que foi do Dinho, né? Ele está arrumando, importando peças e arrumando devagarzinho, né? E o veículo ainda continua no nome do Dinho, né? Acho que as pessoas, né, optou aí meio que por deixar, né, que acho que agrega até mais o valor do veículo, né? Você tem um carro aí que foi do Dinho dos Mamonas Assassina e o veículo que ainda está no nome do Dinho dos Mamonas Assassina. Já o Bento aí, infelizmente não achamos fotos do carro dele, mas nós aí sabemos que ele possuía um Escort XR3, quem sabe aí o Escort. Para quem conhece de carro, sabe que o Escort XR3 é um veículo aí que foi bem desejado na época. Quem tinha o Escort XR3 aí tinha que ter bala na agulha. Já o Samuel aí, não achamos nenhum veículo que pertencia a ele, né? Talvez é pelo fato aí do Sérgio, né? Porque todo mundo sabe que o Samuel e o Sérgio eram irmãos e tinha uma Dodge Ram e um Mustang. Provavelmente aí o Samuel deveria também andar nesses carros aí do irmão dele. Já a Brasília Amarela, né? Não podemos falar de Mamonas Assassinas sem falar da Brasília Amarela. A Brasília Amarela, infelizmente, não existe mais. Essa Brasília Amarela aí é o que tem hoje em dia, são as réplicas, né? Porque o modelo original, para quem sabe, foi sorteado. Esse veículo foi sorteado aí por uma rádio na época e acabou indo aí pro estado do Rio de Janeiro. E temos informações, né, que acabou indo apreendido tal e ficou um bom tempo lá no desmano, no pátio lá do abandonado, que quando a familiar foram lá ver para retirar, que já o veículo já o podre, já tá tudo podre, já infelizmente não tinha mais o que fazer com o veículo, né, que apenas o chassi aí que foi aproveitado. Então é isso aí, rapaziada. Quem curtiu o vídeo aí, peço que curte o vídeo, se inscreva no canal, dê like aí, compartilhe esse vídeo e muito obrigado.